mais um programa Viva a Vida, ao vivo para todo o Brasil. E vamos aplaudir Nossa Senhora Aparecida, a rainha e a padroeira do Brasil. Não peça pra te explicar o que eu não consigo entender. Já faz tanto tempo eu sei. Esperava você. Você veio em forma de nuvem. A força maior me faz crer. Em eras de tempos antigos, eu já pertencia a você. Maria, sou o sangue e tua carne. Conheço tuas entranhas. Me esconde das grandes ciladas. Maria, me põe pra dormir. Tua mão delicada escreve a estrada que eu tenho a seguir. Maria, oculta minha face. Às vezes preciso mentir, mas não te escondo as verdades. Teus olhos já falam por mim. Sou tua criança e sem graça, Maria, pra você não crescer. Viva Nossa Senhora Aparecida! A estrada que eu tenho a seguir. Maria, oculta minha face. Às vezes preciso mentir, mas não te escondo as verdades. Teus olhos já falam por mim. Sou tua criança e sem graça, Maria. Pra você não cresci, Maria, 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 Mãe. Levanta sua mão direita aqui para Nossa Senhora. Diga comigo assim: querida Senhora Aparecida, rainha e padroeira do Brasil, mãe de Jesus e nossa mãe, Maria de todas as Marias, mãe de todas as mães, nesta noite eu te entrego a minha vida, tudo o que eu tenho e tudo o que eu sou. Coloque a mão no seu coração. Deixa o Padre rezar por você agora. Querida Senhora Aparecida, rainha e padroeira do Brasil, mãe de Jesus, nossa mãe, Maria de todas as Marias, mãe de todas as mães, nesta noite eu te entrego a minha vida, a vida de cada um destes teus filhos e filhas que estão me assistindo. Cubra com teu manto sagrado, ó Mãe, livrando e os protegendo de todo mal, de todo perigo, de toda doença do corpo e da alma. Cubra com teu manto sagrado nossas crianças, os nossos avós, os nossos pais, nossas famílias.
Mãezinha do céu, interceda por nós junto ao teu filho Jesus Cristo, para que possa receber a cura este teu filho e esta tua filha que está enfermo, enferma. E assim nós possamos cada vez mais testemunhar os milagres, as graças, as curas, as libertações que o Senhor Jesus tem realizado em nossas vidas. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, desça sobre você, sobre a sua família, a bênção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Palmas para Jesus Cristo, palmas para Nossa Senhora. Mãezinha do céu, azul é seu manto, mãezinha, eu quero, mãezinha, eu quero. Meu irmão, minha irmã, hoje Jesus está dizendo assim para mim e para você: não fique preocupado com o que vamos comer, com o que vamos beber, com o que vamos vestir, porque o nosso Pai que está no céu sabe que você precisa de tudo isso. É preciso resgatar a nossa harmonia com Deus e com a sua proposta de vida boa para todos nós, com saúde, com paz, com felicidade. E é por isso que eu te convido a nos unirmos neste momento em oração pela paz, principalmente pela paz nas nossas famílias. Quero rezar hoje por nossas famílias. Vamos pedir que o Senhor derrame as tuas bênçãos sobre a sua casa, sobre os que todos os que nela vivem. Que Ele nos livre das confusões, das brigas, das contendas. Peça para Jesus Cristo, põe a mão no seu coração, curva a tua cabeça. Peça que Jesus Cristo reine na sua casa, na sua família. Peça para Ele entrar em sua casa hoje e fazer o milagre da paz. Lembre-se, essa palavra que Jesus pronunciou aos apóstolos, hoje Ele diz para nós: tudo é possível àquele que crê. A paz esteja convosco. A paz esteja com você. Nós precisamos tanto de paz. Paz no coração, paz na sua família, paz no seu trabalho, paz na sua vida. É hora de recomeçar, de renovar. Comece já a apagar as páginas ruins da sua vida. A palavra de Deus também nos lembra assim: não relembreis as coisas passadas, as coisas antigas, porque Deus é um Pai bondoso e uma eterna Mãe. Ele é rico em misericórdia. E o filho mais perverso, Ele ama, porque Deus nos ama. Ele nos fez para sermos felizes. Nós somos filhos e filhas amados e amadas de Deus. Ele nos criou para vivermos bem e cuida de nós o tempo todo. Então, no silêncio do teu coração, assim, curvando a tua cabeça com os olhos fechados, reze junto com o Padre, assim, no seu silêncio. A nossa proteção está no nome do Senhor que fez o céu e a terra. Senhor nosso Deus, maravilhoso e eterno Pai, dignai-vos abençoar este teu filho, esta tua filha, este teu filho e esta tua filha que pede paz na sua família. Vem, Jesus, e traz a paz para esta família agora. Esta família que só vive em confusão, em discórdia, em desunião. Esta família que só vive com o espírito da fofoca, da desordem. Quebra, Jesus, com esta maldição, com esse espírito imundo.
Derrama, Jesus, teu sangue precioso sobre esta casa, sobre esta família. E a tua bênção, Senhor, se estenda sobre o pai, sobre a mãe, sobre os filhos, sobre os netos, avós. E que a paz reine nesta casa. Que a paz reine nesta família. Que o espírito de amor, de perdão, de caridade possa reinar nesta casa e nesta família hoje. É isso que eu desejo, pedindo a tua bênção mais uma vez, a bênção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Palmas para Jesus Cristo. Eu tenho um Deus que estava comigo enquanto eu chorava, e eu nem sabia o quanto Ele me amava. Esse é o meu Deus. Coloque a mão no coração. Eu tenho um Deus, quando fui crucificado Ele esteve comigo. Abriu minha sepultura, me deu seu Espírito. Nada vai me parar. Esse é o meu Deus. Pode aplaudir Jesus Cristo. Esse é o meu Deus. Esse é o meu Deus. Pra acabar, esse é o meu Deus. Quero ouvir vocês. Esse é o meu Deus. Amém! Palmas para Jesus Cristo! Feito uma safona, arruma as malas e diz que vai embora. Dali a pouco se arrepende e chora. Segura! Eita mulher chorona, chora feito uma safona. Arruma as malas e diz que vai embora. Dali a pouco se arrepende e chora. Chora de amor, chora de paixão. Tá bom, parou, deixa eu falar aqui rapidinho. Tem diretor mais foto ou mais vídeo aí? Tem, não tem? Foto e foto, tem foto? Tem, o que, que tem de foto aí? Vamos ver o que, que aconteceu de foto essa semana, vai lá. Vai mostrando que eu vou falando o que, que é. Coloca aí o que, que você tem aí, o que, que eu mandei pra você, vamos lá. Olha que coisa mais linda, o Carmelo de Patos de Minas. Ontem, nós saímos de Ibiá e fomos para João Pinheiro. E eu passei em Patos de Minas. E não posso deixar de sempre visitar as minhas irmãzinhas lá no Carmelo, porque essas irmãs que estão no Carmelo me conhecem desde quando eu era seminarista, há uns 15 anos atrás, mais ou menos, quando eu ia com o padre Marcelo para visitar a sua família lá em Patos de Minas. O padre Marcelo José, que hoje é capelão do exército no Rio de Janeiro. Então eu era seminarista e ia com ele duas vezes por ano visitar a sua família em Patos de Minas, Dona Julita, seu Geraldo e a sua família. E conheci em Patos de Minas o Carmelo. E essas são as irmãs. Esta irmãzinha que está aí com o véu branco, com esse nenenzinho no colo, essa aqui é a Nossa Senhora, a imagem de Nossa Senhora Menina. Ela é minha madrinha de oração. Eu tinha minha madrinha, que faleceu, e aí então eles fizeram lá depois uma eleição e escolheram essa para rezar por mim. Então se vocês não rezar também, não importa, porque eu tenho uma santa que reza para mim todo dia lá no Carmelo. Olha que coisinha mais linda essa freira, não é? Ela é minha madrinha. E ela trouxe para mim a oração para eu poder publicar a devoção à Nossa Senhora Menina. Ela diz, padre, o senhor já reparou que todo mundo gosta de Nossa Senhora, mas já adulta? Nossa Senhora é santa desde quando nasceu, porque ela foi escolhida para ser a mãe de Deus. Então nós temos que... O senhor que fala na televisão... Deixa a foto, diretor. O senhor que fala na televisão para muita gente... Obrigado. O senhor que fala na televisão para muita gente, divulga a devoção à Nossa Senhora Menina. Então até comentei com ela, eu vou divulgar essa devoção e rezar para as mulheres que querem ter filho, que não conseguem ficarem grávidas. Vamos divulgar essa devoção. E essa aqui é a Madre Geral, aqui, essa de cá do cantinho, do lado direito para o esquerdo, é a Madre. E são 13 freiras. Está tudo preso lá atrás das grades, está vendo? Umas moças bonitas, umas freiras bonitas. Eu achei engraçado que há uns 8 anos atrás, eu estive lá com eles, celebrando a missa com o padre Marcelo. Eu não era padre ainda, não. Não, já era padre. 8 anos atrás já era padre, já.
Nossa, eu tô com mais de 8 anos de padre já. Meu Deus do céu. Não tem como fazer aquela meia tela, diretor? Botar minha carinha no canto assim, enquanto eu vou falando e explicando? Tem, não tem? Você é inteligente. Ah, ok, beleza. Então, coloque isso. Isso, garoto, aí. Vamos aplaudir meu diretor, que isso aí é nota 1000. Tá pensando o quê? E aí eu fui com o pai do padre Marcelo. É um senhorzinho já de idade, que já faleceu, que Deus o tenha, o seu Geraldo. E aí celebramos a missa. Aí nós fomos cumprimentar as irmãs ali, atrás dessa grade, né? Aí ele, muito espontâneo, já tinha uns 80 e poucos anos, falou: Padre Alessandro, aonde já se viu umas mulheres bonitas dessas, tudo preso atrás das grades? Mas elas têm um carisma muito especial, que vivem enclausuradas rezando por nós 24 horas. E o que é interessante que eu gostaria que vocês observassem? Olha o sorriso no rosto dessas irmãs. Quem tem Jesus Cristo é assim, vive sorrindo. Você pega uma meia dúzia de véia aqui, tá tudo de cara feia, amarrada, é. Tem que mostrar a dentadura, tem que mostrar o sorriso, tem que ser feliz. Quem tem Jesus Cristo é feliz. Olha essas mulheres aqui, coisa mais linda. Essas irmãs, que testemunho bonito. É, eu vou sempre pregar a felicidade, mesmo que vocês não gostem. Deus nos criou para sermos felizes. É por isso que eu fico feliz. Sempre, por isso, sempre. Mostra, tem mais foto, diretor? Mostra aí, vamos passando. E, peraí, não volta, volta aquela foto. E volta aquela foto de novo. E esse rapaz que está aqui de camisa verde, quem que é? Padre Alessandro, viu aí? Sem chapéu. Aí, passa, vamos lá. Próximo. Aí, próxima foto. Esses aí são os familiares do Padre Marcelo, a Abadia, o André, o marido lá dela, o Virgílio, a filha. Pode passar. Passamos lá para dar um abraço neles. Meu tio Jorge, olha lá. Olha o que que ele fez. Ele fez um pilão para mim, porque ele é artesão. Ele fez esse pilão aí, ó. E fez esse peixe de madeira. Tio Jorge, é assim. Não tenho o que fazer da vida, fico o dia inteiro à toa. Aí vai no mato, pega uma raiz e fica inventando esses trem. Parabéns pro tio Jorge, bonito, né? Obrigado, tio Jorge, pelo carinho. Passa. Essa é uma foto que uma criança ali escreveu, vovó Célia, lá. E era o aniversário da senhora, e ela sabe que a vovó gosta do padre Alessandro, então ela desenhou o padre. Até que ela desenhou bonitinho, né? Dá mais um foco aí, não. Mas ela acabou com a minha boca também, né? Olha lá pra você ver. Olha aí. Pôs dente podre na boca. Essa boca não é minha, não, Lívia. Passa outra foto, vamos lá. Próxima. Isso. Olha lá a vovó. Fez mais um bolo de aniversário. Eu não sei, não esqueci, a vovó Célia. Não sei de onde ela é, mas ela deve estar nos assistindo. Se estiver viva, está assistindo a gente. Obrigado pelo carinho. Deus abençoe. Próxima foto. Ah, ele também botou a foto do padre aqui, a dona Yara. Por acaso ela está aqui hoje. Levanta, dona Yara, está de aniversário, lá do Rio Grande do Sul, e veio comemorar aqui com o padre Alessandro. Deus abençoe a senhora, obrigado pelo carinho, viu? Deus te proteja. Está o seu neto aí do lado também. Como é que é o nome do seu neto? Esqueci. Fernando. E do lado, tem mais alguém com a senhora? Essa é a namorada do Fernando? Não, está muito velha para ser namorada dele. Aí, amigo, tá certo. Seja bem-vinda, querida. Deus abençoe. Obrigado pelo carinho, viu? Tem mais foto, diretor? Esse foi o bolo dela. Isso, olha lá, que bonito. Pronto, tá ótimo. Muito bem. Pode chamar já o cantor? Pode, não vai? Cadê o cantor? Como diz? Cadê o cantor? Como é que ele tá fazendo? Como que é? Quem é o cantor? Não posso falar. Eu não posso falar. Adivinha quem é? Eu enganei vocês. Tá vendo? Vocês estão sendo enganados, não sabe por quê. Cadê o... Vem cá. Vem aqui. Ah, cadê? Tá vindo aqui. Este cantor é um cantor que eu admiro muito. Hoje, inclusive, não estava previsto a gente trazer nenhum artista no programa. Mas eu estava viajando, até quero que ele saiba disso. Nós estávamos dentro do ônibus indo para Sinop, no Mato Grosso. E aí, conversando com o baterista, que já tocou para você várias vezes, o baterista você conhece. Aliás, toda a banda aqui já deve ter tocado para você em algumas ocasiões. E começamos a falar dos artistas.
Aí falamos de vários artistas. E aí, claro, eu perguntei para ele, como é que tá o Aladim? Ele diz, ah, tá tudo bem, graças a Deus. E aí todo mundo começou a falar do Aladim. Padre, que homem humilde, que cara sensacional, que artista maravilhoso. E eu disse, eu também sei disso. E aproveitei e falei, maestro, liga lá pro Aladim e fala para ele vir no programa terça-feira. Se ele tiver de boa, tranquilo, para ele dar um pulinho lá no programa, cantar uns modão para nós. Então, meu irmão, eu quero dizer para você, primeiro, do carinho, do respeito que nós temos por você, a admiração. Tenho certeza que você é um homem de Deus. Deus te abençoa e vai te abençoar muito, muito mais do que você merece. Vem pro palco e canta bem bonito para nós, que o povo vai te aplaudir. Corre aqui! Segura! Sucesso! Já é tarde, é quase madrugada, eu não dormi com você no pensamento a insistir que eu não durma sem falar contigo. Quem? Só! Que os momentos que felizes nós passamos morrer, irá morrer junto comigo. Ao dormir, sozinha estiveres, eu prestas. Abrace o travesseiro e pense em nós. Na impressão virá sentir o meu calor. Vá, agora já te ouvi, posso sonhar. Sentir as suas mãos a me afagar. Vivendo abas desse amor. Cadê o barulho pro Aladim? Cantando só liguei pra dizer que te amo ao vivo aqui no nosso programa. Segura que o palco é seu, Aladim. Sinta-se em casa, meu irmão. Como pode dois seres como nós viver assim? Eu louco por você, você por mim. E agora tão distante, sem amor. Vá dormir, sonhe com nós dois no paraíso, de mãos dadas, caminhando no infinito e pra sempre desfrutando desse amor. E ao dormir, sozinha estiveres, eu prestais. Abrace o travesseiro e pense em nós. Na impressão virá sentir o meu calor. Ah, agora já te ouvi, posso sonhar. Sentir as suas mãos a me afagar. Vivendo a paz desse. Muito bem! Aqui longe de você. Segura, solta o som. Moreninha linda, como eu bem querer. É triste a saudade longe de você. Agora que o doutor Fernando mandou o nome da mãe dele aqui. Padre, estamos assistindo. O nome da minha mãe é Salete. E a cidade é Boca da Mata, no interior de Alagoas, Maceió. Um abraço, dona Salete. Daí de Boca da Mata, em Maceió. Nós vamos ter um show em Maceió. Maceió não, é em Palmeira dos Índios, em dezembro. Dia 10 de dezembro, acho, Palmeira dos Índios, aí pertinho. Bom, deixa eu falar com meu amigo Aladim. Vem cá, meu irmão. Que bom te ver. Que saudade. Deus te abençoe. Puxa tipo... vida, amém. Mas você tá com vozeirão hoje, hein? Tô escutando aqui, tá limpinha a voz dele. É que eu abaixei o tom. Rapaz, que coisa. Eu tenho estado bastante rouco esses tempos agora. Isso é um bom sinal. Aliás, o Aladim viaja o Brasil inteiro fazendo shows. Eu já participei do show do Aladim e sei o quanto que é bom. Pensa no showzaço, é o show do Aladim. Inclusive, a minha banda já tocou para ele algumas vezes, em alguma ocasião que a banda dele não pôde ir. Minha banda esteve presente tocando para ele. Pensa no showzaço, é o show do Aladim. Aliás, aproveitando a oportunidade,
aqui no nosso programa os artistas gostam de vir, porque aqui vende muito show. Você sabia disso, não, né? Verdade, com certeza. Bota o telefone do Aladim aí, diretor, para quem quiser contratar o... Tô lá na Mairi Porã Produções, um abraço pro Clodoaldo. Tá na tela já o telefone aí do Mairi Porã Produções. 10% é meu, tá não, certo? Tranquilo, então tranquilo. Então é o seguinte, atenção, se você levar o show do Aladim, vai ser bom que eu vou ganhar 10% do show. Inclusive, eu tô com uns metais novos lá, que foi os meninos que indicou para mim. Bom demais. Lá da cidade deles, Atibaia. De Atibaia. Uma galera muito legal. E eu tenho feito um show maravilhoso que chama José Rico em Concert. Capricha e canta para nós um dos modão do José Rico, pode ser? Pode ser, só se for agora. José Rico em Concert, showzaço. Capricha, vem para cá. Essa é pra acabar. Aqui comigo no sofá e vamos conversar. É hora de abrir o jogo. Nosso amor está indo água abaixo. Se deixar virar relaxo, temporal apaga o fogo. Porque você não olha nos meus olhos, seus beijos não têm o mesmo sabor. Seu carinho não me faz dormir, nem suma quando a gente faz amor. Você só vai tomar banho sozinha na hora do jantar. Me diz que já comeu, não vê novelas e nem liga o som. Diz que não tem nada bom que satisfaça o ego seu. Quero ouvir! Você se esquecer que dentro dessa casa eu existo, que em 82 casou comigo. Por isso exijo uma explicação. Se sou eu que te incomoda, pra te fazer feliz fiz o que pude. Mas uma incomodada é que se mude, você quem vai tomar a decisão. Decida se vai embora ou fica comigo, se vai me respeitar como marido. Pois desse jeito não estou aguentando. Decida ou pare de uma vez com esse delírio. Talvez você precise usar colírio pra enxergar o quanto ainda te amo. Oi! É isso aí, amigo. Tem gente que pensa que porque tem dinheiro compra o mundo. Compra não, amigo. Vamos juntos. Com meu dinheiro eu comprei de tudo. No jogo da vida eu nunca perdi. Mas o coração da mulher querida parece mentira, mas não consegui. Ela desprezou a minha riqueza, com toda franqueza me disse também que gosta de outro. Com toda a pobreza e do meu dinheiro não quer ouvir bem. Nas demandas que tive na vida, o dinheiro me fez vencedor. Mas agora perdi a partida, o meu ouro não teve valor. Meu rival é um pobre coitado, não devia ser o ganhador. No entanto, é o felizardo. Eu fui derrotado do jogo do amor. Compreendi que nem tudo é dinheiro e nem tudo se pode comprar. O amor, quando é verdadeiro, é de graça pra quem sabe amar. Segura, tropeiro velho, meu amigo André do tropeiro velho. Pulso bem forte, vamos lá.
do Paraná. Meu rival é um pobre coitado, não devia ser o ganhador. No entanto, é o felizardo. Eu fui derrotado do jogo do amor. Compreendi que nem tudo é dinheiro, e nem tudo se pode comprar. O amor, quando é verdadeiro, é de graça pra quem sabe amar. Já já tem mais! Maravilha! O Saulo trouxe esse infeliz aqui, que era pra fazer a segunda voz pra mim. Diz, padre, eu achei um caboclo que faz segunda voz, que é uma maravilha, bom demais. Só que para mim, esse corno não fez segunda voz até hoje. É. Aí agora tá aqui cantando bonito, fazendo a segunda paladinha aqui. Mas o Saulo deu um dinheiro pra ele. Mas com certeza. Eu vi. Você abre teu olho, viu? Seu emprego já tá no gancho também. É. Meu irmão está cantando muito bem. Que é isso, parabéns. É um prazer de estar aqui. Eu posso comentar um negócio rapidinho? Pode, pode. Quero agradecer aos meninos dos metais, ao nosso maestro Saulo, que com toda a permissão pedi a eles. Essa versão que eles tocaram hoje do Descida junto com Jogo do Amor. O Jogo do Amor, eu encontrei essa versão um dos últimos shows do Zé Rico, e eu cheguei hoje aqui e dei um trabalho danado, eles tudo cansado. Falei, Zum, será que vocês podiam fazer essa versão, se não for atrapalhar? E o carinho que eles tiveram comigo, Aladim, pelo amor de Deus, agora mesmo, Aladim, vamos fazer, e fizeram, já canetaram na hora e tal, e o profissionalismo deles saiu perfeito, sem errar nada. São todos puxa-saco seu aqui. Aplauda uma banda, gente. Pode aplaudir. De ouro. Sobe o som aí, maestro. Mas isso não, paixão, mas isso não, você obrigado. Para aí. Ele falou, o senhor falou que a água é bom para dar para os animaizinhos também, né? Tá certo. Então, pro animalzinho de estimação. Bebe que essa aqui tá boa. Isso. Faz isso não, paixão. Faz isso não. Não é assim que retribui. Como é que é? Esqueci essa música. Faz isso não, paixão. Muito bem, deixa eu só corrigir aqui. Eu falei que está em Palmeira dos Índios dia 10 de dezembro. Não é dia 10, é dia 9 de dezembro. Já estou corrigindo. O Ivan mandou uma mensagem ali para corrigir. É 9 de dezembro, tá certo? Bom, deixa eu lembrar também uma outra situação. Vamos para a Terra Santa. É, Terra Santa no mês de fevereiro do ano que vem. Daqui 4 meses, 5 meses já. Você que ainda não reservou o seu lugar, basta ligar para Caprice Turismo. Está aqui o telefone, 0-11-4523-0782 ou 0-11-98248-0065, tá certo? Bom, deixa eu falar... Ah, tá providenciando ali? Temos também... Tem o VT? Então mostra aí o VT, vamos lá. São imagens da Terra Santa, da viagem que fizemos o ano passado. Estamos já há um ano nos organizando para ir no ano que vem. Por isso você tem a oportunidade de mais tempo para parcelar sua passagem, fazer seu pagamento em várias vezes. Quem nunca foi tem que ir, serão 10 dias inesquecíveis. Olha aí, são imagens do ano passado. A Dercy... Um abraço, Dercy, obrigado pelo seu presente também, você levou aí no Fazenda Parque Hotel, obrigado pelo carinho. Uma viagem de fé, cultura, conhecimento e lazer. Muitos amigos aí já têm mandado mensagem, Padre Alessandro, não perca essa viagem por nada. Faça essa experiência e viaje conosco, você vai gostar muito, certo? Tá bom, só colocar o telefone aí, diretor, tira o vídeo, 4523-0782... ou 11-98248-0065, tá certo? Um modão aí, diretor, vai lá. Como é que é? Segura. Tchau. De que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar?
quero. Adeus, Paulistinha do meu coração. Lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver a madrugada quando a passarada, fazendo alvorada, começa a cantar. Com satisfação arrei o bugão, cortando estradão, saio a galopar. E vou escutando o gado berrando, sabia cantando no Jequitibá. Oi! Sucesso! Festa de peão também tô no meio. De pé, vai lá. É bailão, é rodeio. Festa de peão também tô no meio. Segura! Uma sanfona puxando a alegria. Segura, Regina! A noite inteira animando a gente. Vem cá, Rock! Pé, olha o Rock! É o Rock! Numa para aí! Não parece? Rock! Vem cá! Você vai ser um animador da minha plateia, Rock. Você vai vestir, vai colocar, vai botar a roupa do Rock e vai animar a plateia, tá certo? Vai lá. Rock! Aoi! Pelo seu... Aoi! Uma semana! Aoi! Vem cá. Ô, Aladim, vem pra cá, meu irmão. Faz pra nós aqui, de longe também se ama e dê amor pra quem te ama. Não deixa eu esquecer, não. Eu trouxe um presente pra você. Certo. É, o presente da minha parte também do Museu do Zé Rico, a cidade certo. De Guapiara. Estão cobrando, falou: Aladim, fala pro padre vir fazer uma matéria. Você me mandou mesmo. Sobre o Museu do Zé Rico. Sobre o museu, verdade. O Betão lá de Guapiara, junto com a prefeita Picha, né? Quero mandar um abraço carinhoso. E o Betão mandou um presente para você do museu, que é um presente oficial certo. Do Zé Rico, que ele tinha mandado fazer. E. Tá guardadinho, se me lembra de pegar depois que acabar a música. Você vai cantar agora e já prepara pra trazer aqui o presente. Combinado? Segura aí, viu, Zoom? Viu, Jada? Vamos lá. Vamos capricha, lá, então. Manda ver, vai. Vambora. Lá. Vambora! Quem tem seu amor distante, que gosto que pode ter. Quanto mais o tempo passa, mais tem vontade de ver. Eu moro aqui tão longe, longe do meu bem querer. A saudade me maltrata, a distância faz sofrer. Se eu pudesse voar, onde eu iria pousar? Nos braços do meu amor, com quem eu vou me casar? Depois que estivermos casados, ninguém vai nos separar. Nós vamos viver felizes até a morte nos levar. Cadê o barulho? Sucesso. Meu bem, acredite em mim. Não deixe esse amor morrer. A nossa felicidade só depende de querer. As intrigas que há entre nós é um delírio de amor inocente que faz nascer um ciúme. Ciúme faz mal pra gente.
a falta dos seus carinhos, o meu coração reclama. Quero te ver sorrindo, tem amor para quem te ama. Quero te ver sorrindo, tem amor para quem te ama. Vai cantar bem assim na China, sobe aqui. Vem cá, faz lá o presente que veio do Museu do Zé Rico, lá de Guapiara, não é isso? Adeus, esse é o Jada, viu, meu secretário? Tudo bem, meu irmão? Como trabalha é que você comigo tá? Há 20 anos. Tudo bem, Deus te proteja, te abençoe. Eu quero abrir rapidinho, vamos, eu quero que você abra, claro, rapidinho, eu te ajudo. Vamos lá, abre aí. Isso. Vamos lá. Esse boné o Zé Rico tá com ele porque o Zé Rico mandou fazer. Carol, vem cá, corre aqui. Isso. O Zé Rico mandou fazer esse boné que vendia nos shows dele. Que esse legal. Aqui é oficial, viu? Vamos. Eu tenho igual, tô com ele lá no camarim. Deixa eu ver depois, se eu vou ficar bonito. Tem que, olha aí, tá vendo? Esse acerta. Aí, é o Betão que te mandou, que é o Betão é o presidente deste museu lá de Guapiara. Obrigado. Lá de Guapiara. Agora aqui. Vamos. Isso. Abra aqui, Zoom. Vamos olha, lá. Tanto aqui, de presente. Isso aqui é meu, que eu trouxe pra você. Você que foi do exército tanto tempo. Opa, olha aí que chique, bonito, gostei. Vamos lá, isso. Olha aí. Olha que coisa linda, ó. Exército de Jesus, olha aí que show. É tamanho M, né? Acertei? Isso, olha aí. Você viu que eu tô usando esse MAC, né? Tô vendo. Só uso ele agora. Bom, chique, né? Obrigado. Pera aí, cadê a outra? Opa, essa tem daqui é aí. Especial. Me dá aqui, isso. Segura aqui, Carol. Você tá lerdo, hein, Carol? Vai, toma. Abre aí, ó. Essa é pra você. É igualzinha. Olha aqui. Segura banhada aqui. Banhada ouro, garantia tudo certinho. Show. Olha aí. Olha aí. Vamos. Tenho certeza aí. Que você vai gostar. Olha só, espetacular. Posso colocar? É um bracelete, olha aí. Tá que o Pai chique. Nosso aqui em italiano. Eu não... Esse... Vamos lá. Isso. Olha aí. Pronto. Olha só. Isso. Igualzinho aqui, olha ó. Aí. Você viu? Hoje eu tô triste porque lindo. Eu não vim com meus ouro, porque eu tô mudando de casa, tá tudo encaixotado minhas coisas, eu vim sem meus ouro hoje. Aqui é pra nós fazer uma aliança, tá tô vendo? Tô parecendo o Sassá Mutema. Muito bom. Obrigado, meu irmão. Deus te proteja. Sobe o som, maestro, vamos lá. Tchau. Mergulhado na tristeza, numa curva da estrada. Vamos pros nossos comentários e aí voltamos já. Segura. Uma loira encantadora.